muito feliz com a apresentação das minhas bailarinas, que arrasaram, todas elas. E com o esforço de todos, que eu sei que é complicado, né? Ensaio, aula quando tá chovendo e com os compromissos que todo mundo tem. Mas eu tô muito feliz, muito mesmo. Agradeço a todos pela presença. Espero de coração que vocês tenham gostado. Porque a gente trabalhou duro, trabalhou bastante, elas se esforçaram muito. A gente nem é, né, brava, né? Eu estou tranquila, né? A tia Nayara, inclusive, que ela tem uma fama ótima de fofura. Ela briga com todo mundo. Mas, nossa, eu estou muito feliz. Muito obrigada, viu? Muito feliz mesmo. Gostaria muito de agradecer, não é pouco, não é muito, mas muito mesmo, as minhas duas professoras, a Gi e a Má. Pode vir aqui comigo. Não, vem aqui. As minhas duas professoras, que elas são demais, sabe? Elas têm muito carinho comigo, muita paciência, elas me ensinaram muito, muito mesmo, e continuam me ensinando. E eu não largo delas, né? Então, muito obrigada, tia Gi.